A Steam ainda continua offline, então não dá pra nós treinar o que a gente quer, né? Agora meu CS tá lagando também, velho, pra variar. Aqui na Nuke nós é expert, rapaziada, em abrir pixel, velho. Ó, flashzinhas aqui na Nuke legais, ó. Ué, voltou? Voltou, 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 cara! Voltou, voltou. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, rapaziada, ó. Faltou pegar aqui, ó, a luvinha, mano. A luvinha. Vamos pegar agora, ó. Retirar. Tamo aqui na Steam. Cadê, cadê, cadê? Opa! Chegou, rapaziada. Graças a Deus. Obrigado, Steam. Utilize o botão abaixo para. Calma, calma, calma. Não me estressa mais, por favor. Não é possível, mano. Vamos, caralho! Pelo amor de Deus! Ah! Bora! Obrigado, Dash! Pela luvinha, pela faquinha. Dash Skins, rapaziada. Best Store of Skins. Não é loja, não é loja. Best Marketplace de skins, rapaziada. Best Marketplace. Agora sim, rapaziada. Olha essa luvinha, família. Que delícia. Ai, meu Deus. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Fala que eu tô com ela, fala que eu tô com ela, fala que eu tô com ela. Nossa, cê é louco, moleque. Olha esse kitzão, mano. Sério, olha esse kitzão. Olha essa pegada, olha essa pegada. Lembrando, família, esse kitzinho aqui que eu tô, ó, custa 6k, mano. 6kzinho. Kitzinho zica, hein? Kitzinho zica, hein? Graças a Deus. Agora os pre-fire, mano, você vai ver, velho. Como que vai. Pera aí que eu tô me habituando à luva aqui, hein? Deixa eu admirar ela primeiro um pouco, senão não vou, eu vou perder a atenção, mano. Deixa eu admirar a luva aqui, os detalhes dela, tá ligado? Senão, mano, na hora do, tipo, de atirar assim, eu fico mais olhando pra luva do que pro bot, tá ligado? Aí eu perco a atenção, mano. Bonita essa luva, né, rapaziada? Você tá doido, velho. Bonito demais, mano. Você é louco, velho. Bom, vamos lá. Opa. Ah, agora eu faço esse caminho aqui, né? Deve ter aqui também. Ai. E agora, hein? Tem bombe? Tem. Agora, outside to secret, família. Nossa, deixa eu ver aqui. 4, 5. Não. Qual que era? Amarelo, 2. Boa. Tava usando amarelo, família. Vou continuar usando amarelo. Aqui no fora é foda você matar com um spray, mano. Aqui eu recomendo vocês, mano, darem sempre, tipo, burst, tá ligado? Sempre burst, porque, mano, é bem. Caralho, esse cara não tava aqui, né? Aqui é sempre difícil você matar com spray, velho. Só se o cara estiver bem exposto, tá ligado? Tipo assim.
Tem um pixelzinho ali também que é muito chato que a galera fica ali. Pegar uma poquete. Com certeza tem terra, com certeza tem cat, ar-condicionado, azulzinha, meu Deus. Vidro. Tô me perdendo aqui, velho. Ai, vamos de novo. Ai. Nossa, faltou muito pouco, velho. Quero ver fazer isso contra um monte de prata patineteiro. Tamo junto, irmão. Kaet, o Kaet perguntou aqui no chat, tem alguém que nunca vai sair do time de vocês para entrar o sexto player? Como vai funcionar? Cara, na verdade não é sexto player, né? São seis jogadores, a gente vai revezar. Importante ressaltar isso, é diferente do que alguns times têm feito. Mas respondendo a sua pergunta, eu acredito que assim, o único cara que pode ser que saia menos é o KN pelo fato dele ser o capitão do time, tá ligado? E que é um papel no time que é um pouco difícil de ser substituído. Fora isso, eu acredito que a gente vai rotacionar bastante, mano. Demorou? Foi todos aqui na Nuke? Ah, outside to A agora. Os mesmos respawn, né? Olha como que é ruim jogar assim, guys. Vocês viram? Como que é ruim jogar, tipo, com só tap. Porque tap, mano, você tá dependendo de acertar o HS muito longe, tá ligado? Então por isso que é bom você jogar com burst aqui no fora, velho. Olha, nem com burst às vezes eu mato o cara, velho. Dei 95 de dano. Ó, bangar uma element, sempre tem no element. Vê que tem ali, não tem no element, porra, aí é foda. Mas por exemplo, é o que eu falo pra vocês, rapaziada, tem alguns pixels aqui que não são realistas, tá ligado, mano? Por exemplo, esse cara aqui nunca vai estar tá aqui, velho. Você nunca vai trombar um brother aqui, mano. Sério. Dale, Fredon! Joga fora com o hack. Rapaziada, esse kitzinho é God, hein, mano? Ó. Nossa, é louco, velho. Squeakway já foi nuke já. Ó, aqui tem um bagulho bem da hora também, mano. Que é esse aqui, ó. Quer ver, ó? Defense Practice, esse aqui. Por exemplo, rapaziada, dá uma olhada. Esse aqui, ó, você tá no bomb, tá ligado? E os bots vêm de todos os lados pra te matar aqui, ó. Middlecat. Foda que o bug é FPS, né, mano? Opa! Cardossada, tamo junto, irmão! Obrigado pelo sub, meu parceiro. Seja bem-vindo aí. Tá participando do próximo sorteio que a gente fizer na live já, hein, Cardo? Que isso? Bot invencível? Você vê que os bots, tipo assim, eles não dão commit 100% às vezes, né, mano? Eles dão aquela marcada pra simular realmente o que um player faria, tá ligado? De dar um strafe. Deixa eu ver se eu tiver na casa funciona. Às vezes eles vêm me caçando, né? Deixa eu ver. Tá porra! É, melhor você ficar atrás do bomb mesmo.
Fora. B-site, ó. B. Você joga aqui na B, ó. Tem dificuldade de matar o cara da rampa, ó. Mostra a movimentação do TR que tu fez contra a Ô, Stalins. Perereco, tamo junto, irmão. Obrigado pelo donate. Vamos lá, ó. Ó, facinho, hein? Isso aí eu já até mostrei em vídeo do YouTube, hein, família. Ó, subiu aqui na escada. Ô. Como é que se... Acho que esse mapa aqui tá bugado, velho. Não, tá não. Tá feito, irmão. Tá feito. Facinho. Obrigado pelo donate, molecote. Salve, Shaolin! Quando vai ter treino do plano? O plano é o único time que tenho confiança e que é sempre bom ver jogar. A motivação e a maneira que vocês se expressam mostra o sentimento para o brasileiro e o quão dedicado vocês são. Shaolin, meu parceiro, não sei quando vai ter treino do plano transmitido novamente, mas eu agradeço você pela mensagem, irmão. Agradeço você pela mensagem. Vocês podem ter certeza, rapaziada, todos vocês aí que querem ver nossa volta, que a gente também quer muito ver nossa volta. É, obviamente, né? A gente tá todo mundo muito ansioso. E eu tenho certeza, mano, que apesar de estar demorando, a espera vai valer a pena. E quando a gente estiver em campo de novo, com muito esforço, muita dedicação aí, a gente vai conseguir, mano, trazer alegria para vocês aí que esperaram tanto tempo, rapaziada. Salve, Kinoquizão! Tamo junto, irmão! Obrigado pela presença aí novamente. Faz tempo que eu não te vejo na live. Rapaziada, quem quiser saber mais sobre a movimentação, tem um vídeo no meu canal explicando certinho o passo a passo de como fazê-la, tá bom? Bom, vamos lá. B-site já foi, o B-site é. Então é isso aí, mano. Nuke é isso. E aí, por exemplo, aqui no Iprak, rapaziada, ele, se eu não me engano, ele tem uma integração entre os mapas, mano. Posso estar enganado. É, tem esse Iprak cliente aqui, mas eu não vou usar essa porra não. Bom, é isso. É isso, rapaziada, é isso.